Olá, bom dia. Hoje estou no lugar do Ferrão, concretamente na estação ferroviária do Ferrão, na linha do Douro, entre o Peso da Régua e o Pinhão. A estação não é mais que um simples apeadeiro, cujo edifício hoje parece infelizmente não ter qualquer utilidade. Aqui existe, no entanto, um cais recentemente construído onde pequenos barcos podem aportar. O lugar do Ferrão pertence à freguesia de Covas do Douro, do concelho de Sabrosa, e a sua estação de caminho de ferro existe desde 1880, tendo sido inaugurada nesse ano, no dia 4 de abril. Poderá chegar-se ao Ferrão de barco ou comboio, evidentemente, mas aconselho a viagem em automóvel, partindo, por exemplo, da cidade de Vila Real em direção a Sabrosa. A pouco mais de meio caminho deste percurso, encontra-se a vila de São Martinho d'Anta, terra natal de Miguel de Torga, pseudónimo de Adolfo Correia da Rocha, autor de uma importantíssima obra literária reconhecida e traduzida em várias línguas. Antes de iniciar a descida até ao lugar do Ferrão, não deixe de visitar nesta vila transmontana o Espaço Miguel de Torga, notável instituição cultural que tem como primeiro objetivo estudar e divulgar a obra poética e literária de Torga. São Martinho d'Anta é um dos lugares a partir dos quais se pode iniciar a descida até à região do Alto Douro Profundo, indo de encontro ao rio, neste caso passando pelas aldeias de Roalde, Paravela de Guiães, Ordonho e Golvinhas. Depois de passar esta aldeia, as vinhas começam a evidenciar-se, vislumbrando-se de um alto mais à frente o serpentear do Rio Douro. A Quinta do Casto ali se entrevê, imponente, sobranceira ao leito do rio, desenhada nesta altura do ano em bardos verdes, e o casario da quinta, sobressaindo de extensas manchas de verdura, resplandece de cores brancas numa diligência permanente, ou espécie de saudável vaidade dos caseiros, que tratam cuidadosamente das vinhas, dos espaços, do vinho e tudo mais que faz o Douro. Não querendo fazer a viagem de regresso pelo mesmo caminho, pode optar-se por estrada estreita e ondulada, no meio das vinhas que conduzem ao Pinhão e a Sabrosa, contornando as quintas, como por exemplo a Quinta Nova de Nossa Senhora do Carmo e a Quinta de La Rosa, esta bem próxima do Pinhão.